Eu morreria feliz se eu visse o Brasil cheio em seu tempo histórico de marchas, de marcha, marcha dos que não têm escola, marcha dos reprovados, marcha dos dos que querem amar e não podem, marcha, marcha dos que se recusam a uma obediência servil, marcha dos que se rebelam, marcha dos que querem ser. E estão proibidos de ser. Eu acho que, que afinal de contas, as marchas são, são andarilhagens históricas pelo mundo. E os Sem Terra constituem, para mim, hoje, uma, uma das expressões mais fortes da vida política e da vida cívica desse país. É, por isso mesmo é que se fala contra eles. E, e até de gente que se pensou progressista. O que eles estão é, mais uma vez, provando certas afirmações teóricas de analistas políticos de que é preciso mesmo brigar para que, para que se obtenha um mínimo de transformação. Eu agradeço muito a Deus por, por estar vivo e poder ver e saber que os Sem Terra Marcham. Contra uma vontade reacionária histórica implantada nesse país. O meu, o meu desejo, o meu sonho, como eu disse antes, é que outras marchas se instalem nesse país. Haverá sempre eh, a possibilidade das, das trágicas desistências de ser. A grande tarefa nossa de passar pelo mundo é, é exatamente a da briga constante, permanente, pela busca do ser mais. A tinta pinta o asfalto, enfeita a alma motorista. É cor na cor da cidade, batom no lábio nortista. O olhar, vetões tão sudestes, e o beijo que voz me nordestes, arranha céu da boca paulista. Cadeiras elétricas da baiana, sentença que o turista cheire, e os sem amor, os sem teto, os sem paixão, sem alqueire. No peito dos sem peito uma seta E a cigana analfabeta Lendo a mão de Paulo Freire A contenteza do triste Tristeza, urado, contente Vozes de faca cortando Como o riso da serpente São sons de sims não contudo Pé quebrado, verso mudo Grito no hospital da gente Esperançar, amar é um ato de coragem. Esta é a frase escolhida junto à família Freire para fazer parte do Mural Paulo Freire Esperançar, idealizado pelo artista visual Raul Zito. Esse projeto agregou uma grande onda de manifestações pelo Brasil em homenagem ao centenário do educador nascido em Recife. Paulo Freire foi alfabetizado pela mãe, que o ensinou a ler e escrever com pequenos galhos de árvore no quintal de sua casa. E em 1963, na cidade de Angicos, no Rio Grande do Norte, Paulo chefiou um programa que alfabetizou 300 pessoas em apenas um mês. Freire é símbolo reivindicativo de uma pedagogia crítica e amorosa. Suas ideias utópicas, no âmbito daquilo que ele chamava de inédito viável, seguem fomentando processos emancipatórios, inspirando projetos de educação popular e embasando metodologias de centros de excelência em todo o mundo. Então, somando nas homenagens, parte do coletivo Esperanzar, que assessorou a realização do mural, do qual faço parte. Cuidando da produção, veio aqui hoje compartilhar com vocês um pouquinho dessa experiência e processo de realização. Sabemos que não é o currículo, né, que nos define, mas eu vou apresentar rapidamente cada um de vocês e a mim também para a gente iniciar a nossa prosa. Bom, aqui do meu lado direito, à minha frente, <laughs> a gente está com a Sofia Freire Dalbor, que é arte educadora popular. E consultora de projetos de sensibilização cultural. Ela é mestre em Políticas Públicas e Mediação Comunitária pela Universidade Autônoma de Barcelona e neta do Paulo. Aqui do meu outro lado, do lado esquerdo e à minha frente, meu caríssimo Raul Zito, que vem produzindo arte pública desde 1997. 1900 Guaraná de Rolha. <laughs> Tem como base principal a fotografia. Atualmente, denomino o que faz de fotografia expandida, tanto pela hiperdimensão das imagens, quanto pela busca de novas possibilidades da linguagem fotográfica. Bom, eu sou a Tâmara Davi, para quem não me conhece, eu sou cantora, atriz, produtora e educadora. Faço parte da, do corpo de artistas docentes aqui da SP Escola de Teatro e a SP né? É, tem como base de sua estrutura o conceito da pedagogia da autonomia proposta pelo educador Paulo Freire. Então, por isso também estamos aqui, né? E essa proposta é tem como norte quem ensina aprende ao ensinar e quem aprende ensina ao aprender, né? Enfatizando que a relação entre estudantes e docentes Seja pautada pela emancipação do artista como investigador e criador compromissado com o papel social. Então é um prazer imenso estarmos aqui hoje para trocar essa prosa e é isso a ideia é a gente compartilhar um pouquinho da caminhada de cada um, né, e falar um pouco do processo da realização do mural. Então Podemos começar com você, Sofia? Com certeza. Bora lá. <laughs> Bora, obrigada, Tamara, linda pelas apresentações. É, agradecer também à escola por abrir essa oportunidade aqui para a gente falar um pouquinho do processo do nosso mural e um pouquinho também do legado do vô. Acho que é mais uma comemoração na esteira do centenário, mas que também quer continuar. Com uma ação em desdobramento, como tantas outras que a gente tem recebido. Então, eu queria. Primeiro, queria dizer que, assim, eu, um pouco como neta do vô e junto com a minha família, e também os meus amigos como vocês, que estão na luta, nas revoluções silenciosas, né, construindo é, movimentos por um, por um mundo mais igualitário, nós ficamos emocionados, assim, com a enxurrada de mensagens carinhosas de homenagens simbólicas, mas de ações concretas também que estão se articulando e que chegaram até a gente numa contramão de toda desarticulação, tentativa de desconstrução do legado do voo, que vem acontecendo principalmente desde há uns três anos, né? Desde que Bolsonaro falou que ia entrar com lança-chamas no MEC para destruir tudo do voo e tal. Vamos falar um pouquinho mais depois sobre isso, mas assim, isso reforça ainda mais a importância... É, dessa iniciativa e da abertura né, que a escola tem para a gente gravar esse podcast. Então, eu queria agradecer isso. Eu queria contar um pouquinho também, gente, nesse processo de como é que a gente é, foi pensando o mural, que depois o Zito vai aprofundar nisso. Mas, para mim, foi muito bonito é, receber o convite para ajudar a produzir esse mural, porque eu sinto. É, eu sinto que a minha, o meu vínculo com, com, com o legado do vô vai para além de uma pedagogia. assim, que não nos traz uma pedagogia, não se limita a uma pedagogia. Assim, é, um, é um convite a uma forma de estar no mundo. E a refletir sobre a nossa forma de estar no mundo. E essa forma é uma forma é, que está ancorada na nossa condição ontológica inacabada processual incompleta de ser humano amoroso essencialmente amoroso né esse é um lugar que me toca muito assim no legado do Vô eu acho que toda a obra dele o convite à praxis o convite ao diálogo e, e mesmo essa perspectiva que você trouxe que, em que a escola se pauta de ensinar aprendendo e aprendendo e aprender ensinando isso só pode existir se está nutrido por um vínculo amoroso, né? A gente sabe que a aprendizagem se dá através do vínculo, não é pelo professor nem pelo aluno, é pelo vínculo que se estabelece. E então acho que esse convite ao diálogo, à praxis, é um convite, um reconvite, uma reinteração que eu vou fazer, um chamado ao amor, de alguma forma, sabe? Eu queria deixar essa mensagem assim porque eu acho que estar tá presente de forma amorosa hoje é estar tá presente primeiro com a gente mesmo, com a nossa coerência, com a nossa incompletude, com as nossas incoerências, para poder também estar tá presente numa escuta íntegra e sincera e presente com o outro, para poder construir o um mundo com o outro. Então, se fazer responsável pelo nosso tempo, observando e como sujeito crítico. É, envolve estar presente em si mesmo de uma forma profunda e amorosa para poder estar em contato com o outro. Eu acho que assim sentindo muito isso, isso pavimentou uma conexão minha com o mural imensa porque a gente junto com a família nos nossos debates, né, a gente queria pensar uma frase relativamente curta e tal e que fosse também um convite, é, que fosse um convite mais do que uma provocação. É, então, escolhemos um semblante do vôo bastante amoroso, né? Com um olhar sonhador e amoroso. E a frase é justamente nesse sentido, né? A frase, como, como se vê né? no vídeo, é... Amar é um ato de coragem. Então, é, para mim, há uma conexão muito forte com, com o que a gente colocou... Que o, o que o Zito realizou tão imensamente naquele mural tão potente e com a forma como eu me conecto com, com o que para mim é a presença viva da, da obra do voo, né? E, e é isso, acho que eu queria deixar assim de mensagem. Eu acho que o voo falava muito é, em sujeito, né? Ele não falava em, em indivíduo, né? Então somos uma sociedade de sujeitos que formam um coletivo. Então a forma de a gente conseguir pensar também coletivamente formas de instalar, é, reinventar e reinstaurar as possibilidades de diálogo nesse país. Acho que a gente está rachado em inimizade, em polarizações políticas e uma postura amorosa passa por aí também, né? Passa por tentar entender como é que a gente vai é, reestruturar isso nas ruas e, e a partir de que ações e desdobramentos que a gente gostaria, inclusive, de fazer a partir do mural, mas que a gente vai falar mais disso depois. Então, queria deixar esse depoimento. Sim. Obrigada. <laughs> e aí, Zito, conta pra gente um pouquinho como é que iniciou essa essa ideia, né? Quando que nasceu essa ideia de realizar o mural? Pois é, então, primeiramente vou agradecer também a Tâmara pelo convite, a SP, a escola e todo mundo que participou e ajudou né, a esse projeto ser realizado até agora, que foi muita gente. Até a gente tem uma lista de agradecimentos imensa, assim, porque realmente foi... foi, tá sendo, né? Um, um trabalho um, é, de criação longa, assim, né? foi ele, ele demorou três anos, né? Desde a, a primeira ideia, a primeira idealização, né? Que era fazer uma homenagem ao Paulo Freire. E... Foram três anos que, não por acaso, né? É, coincidem com esses últimos três anos de extrema barbárie política no país, né? Então, assim... É... Eu preciso agradecer a família toda da Sofia, a Sofia também, porque a gente criou esse trabalho juntos, né? Como ela disse, a frase do painel foi escolhida pela, pela família, junto com a família, né? Porque já vieram as ideias também. Então, é, você falou tantas coisas legais, já parece que você já falou tudo, né? Até. E, mas, assim, é bem importante mesmo, do meu ponto de vista, é, realizar esse trabalho, que ele. Ele provavelmente é o maior em dimensões é, físicas, assim, né? Com certeza é o maior de altura, mas com certeza é o mais importante que eu já fiz, né? E até agora, né? No momento super importante também, super delicado, né? Onde a gente está vendo que essa barbárie é nutrida por um sentimento de ódio, que é justamente a não percepção. Né? Desse, desse sentimento de amorosidade com o próximo. Né? Então, é um trabalho de arte pública no espaço público, também falando sobre o que é público, né? hum. que, que é o que é compartilhado, que não é nem meu, nem, nem de ninguém, mas é de todo mundo. Essa construção tão difícil né? da nossa sociedade assim, de construir o comum, que eu posso usar, e depois que, que eu usei, eu deixo limpinho para o próximo poder usar. E eu respeito os horários e o, o tempo e a vontade dos outros de usarem esse mesmo espaço compartilhado, que é o espaço público, né? Então, eu, eu sou, assim, um, uma pessoa que, que milita muito pela arte pública, né? Diante de também um mundo é, neoliberal... Né, de arte comercial então assim diálogo muito com é, a realidade atual contemporânea das Artes também né como fazer é, como conseguir recursos para fazer os trabalhos no espaço público e diante de uma São Paulo muito comercial né? muito consumista né e eu não vou dizer que, que assim, eu, eu não acho que... que é, eu nem acho tão possível a gente não dialogar com a esfera, né, do, do mercado, do comercial e tal, mas temos que ter certas posturas, né, diante dessa realidade e não ser, engolidas por, ser engolidos por isso, né? Não deixar levar. Eu acho que a gente tem uma, uma voz, uma fala, né? Eu acho que as, o eco da, das, da multiplicidade, da diversidade das vozes, eu acho que é, no momento atual, como, como o outro lado da balança, da barbárie, da, da, da alta política, né? eu acho que a gente tem uma multiplicidade enorme de vozes e articulações políticas no Brasil, na América Latina inteira, né? que estão... É, as pessoas estão se organizando e estão se fortalecendo e estão pensando muito no, nos elos dessa corrente da resistência dos povos diante dessa barbárie, né? Diante da destruição do, do, do meio ambiente, dos animais, dos outros povos, né? É, da dominação de um povo sobre o outro, né? Então eu acho que os processos identitários que a gente está vendo no Brasil, é, por aí afora, de várias vários grupos chamados de minorias, né? Várias nomenclaturas. É, equivocadas também a gente tá vendo um mundo também é, em reconstrução também já né como diria o Francisco Carlos meu mestre que inclusive é um dos meus mestres também que que tinha um vínculo bem forte aqui com a SP também dramaturgo Francisco Carlos que faleceu ano passado ele dizia assim para mim uma coisa não pode morrer não, não precisa morrer para você construir outra. Né? Enquanto é, a gente está vendo um processo destrutivo né? Tem um processo construtivo também vindo aí E eu acho que o Paulo Freire é um dos ícones Um dos autores é, muito importantes na América Latina, no mundo Para a construção das identidades E desse mundo mais amoroso e um pouco mais justo, né? Nessa distribuição dos recursos e tudo mais. Sim, muito. Quando você fala dos elos, né? Tem muito a ver com as marchas, né? Que ele citou no, no vídeo. né? Que, que são essas marchas mesmo. São, não tem nada de minoria, tem uma diversidade gigante que se articula e está no tecido social, sim, transformando e construindo, sim, por um outro mundo possível, um outro mundo é possível, né? É, que é uma toada também da construção do Fórum Social Mundial, por exemplo, uhum. né? Então, isso, isso está acontecendo. Com certeza. Querem e eu... fazer, é, querem é, que a gente acredite que não, é né? A construção da massa é essa, mas está estamos, né? Estamos e eu acho que dentro também da dimensão do que o Zito falou... É, estamos ocupando espaços, né? Essas, é, é, a lógica que está estruturada não quer dar espaço para gente, não vai ceder espaço para a gente. Então, todos esses movimentos, o próprio mural, todos os movimentos de, de arte na rua, de ocupação do espaço público, inclusive os movimentos identitários e das minorias, são de ir abrindo com força, mesmo que sejam ações pequenas, porque as ações pequenas importam, né? Na, na construção desse inédito viável do que eu vou falava, que é... O que é possível é você acreditar que é possível construir um mundo melhor e não ficar esperando, mas ter uma, uma esperança ativa e que atua, né? Sim. Mas você vai atuando nessa. Como eu escutei uma vez do Haddad, isso do Sérgio Haddad, que a, se você pensa numa pedra, né, numa rocha, é, as ações pequenas vão provocando algumas rachaduras, por onde vai passando um pouquinho de água ou brota uma plantinha ali. Mas eu, eu vejo muito como essa. Essa imagem de ruptura mesmo, no sentido da gente tendo que ocupar os lugares, né? Então a pessoa está é, passando pelo Memorial da América Latina, por exemplo, está nessa selva de concreto paulistana e que tem os lugares tão setorial, setorializados e tal, e de repente aparece esse mural que surge com uma cor maravilhosa, com uma frase com um semblante a sensação, a mim me emociona nesse sentido também, como que ele tá ali ocupando, entende? assim, que dá até vontade que ele saia do mural <laughs> é, né? mas é, esse lugar de, de ocupar é muito bonito sim, e tomar de assalto né, a rua, a rua é nossa a rua é nossa, então, né? exatamente a isso. importância dos blocos de carnaval dos grupos de teatro de rua a importância da gente ocupar essa cidade esse país, esse país é nosso exatamente e a cultura como, como um lugar tão importante né a gente pensou o partido coletivo esperançar também atuar na, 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 nessa tão necessária articulação entre os atores urbanos e periféricos e os movimentos sociais porque os espaços educativos eles não estão só nas escolas os espaços educativos estão em diversos lugares e formas de empoderamento e de convite é uma forma de estar no mundo e se relacionar coletivamente se dá em diversos lugares então uma das coisas que a gente pensou inclusive como desdobramento do, do coletivo por exemplo que não a gente gostaria que não se limitasse ao moral pois vamos entrar nisso mas seria por exemplo conseguir fazer é, rodas de conversa e aprendizagem é, na, na não só dentro das escolas mas nas periferias, ao redor das escolas, nas praças eh, nos campos de futebol,, eh, no centro, né então assim, é muito importante estar tá nos lugares institucionais, combater os retrocessos institucionais. é importante também, mas é muito fundamental estar tá na rua, nessas pequenas ações, né se articular. E a, e a dimensão da, da arte da cultura, como ela nos toca, a gente estando tão anestesiado, tão desacreditado de tudo, nessa perspectiva tão racionalizando tudo, a arte chega e te toma de assalto, como eu acho que o mural do Zito toma, sabe? Tem esse poder, assim. Sim, e falando nesse, nesse, nesses possíveis desdobramentos, possíveis e. possíveis não, que nós gostaríamos que, né, que ele tenha, que o mural não se encerre em si, né? Um, um, uma dessas ações seriam essas rodas, e você falou do impacto, né? <laughs> que parece que o Paulão vai sair de lá. É. A gente quer que ele saia andando pela barra funda. <laughs> A gente quer fazer uma animação 3D, realidade aumentada. O Paulão vai sair daquele prédio, vai se relacionar com o Memorial da América Latina, com o Largo da Banana, que é um lugar fundamental né? é, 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 na história do samba de São Paulo. A Barra Funda é um bairro negro, Negra. então se relacionar com essas histórias que não estão tão visibilizadas, né? Então, a gente quer muito fazer isso. Exatamente. Um, um dos desdobramentos seria conseguir fazer essa animação 3D, para deixá-lo ainda mais envolvido com a cidade. Ele vai sair, limpar o óculos, assim, começar uma caminhada. E fazer o um projeto de iluminação, né, Zito, também, porque a gente conseguiu parte da verba para realizar. A gente teve o apoio da Prefeitura de São Paulo dentro do, do projeto Mar, Museu de Arte de Rua, né Zito? Uhum. Então é, precisa de verra para continuar caminhando pela cidade de São Paulo é. para continuarmos a caminhar. Exato. Enfim. É, bom, tem outras coisas que já estão acontecendo, né? Que uma delas é... A Escola de Artes Gráficas, eu queria que você falasse um pouco mais e, tu, e também dessa relação do Birico, dos palestinos, enfim, essa outra, esse outro território né, que ah. o projeto acaba transitando também. Tá bom. Bom, é, eu acho que nós envolvidos nesse, nesse painel, por si só, essa equipe já é um, um combo né, de várias conexões mas antes eu pegando essa o gancho do, do inédito viável né, que a, a Sofia falou eu acho importante localizar também esse momento que a gente levantou essa essa homenagem em escalas monumentais e que para mim como pesquisador de arte pública eu gosto muito de pensar sobre essa ideia de monumento né do que é, do que significa essa essa ideia do monumento, né? E não é por acaso, né, que a gente levantou esse o que eu chamo de anti-monumento, na verdade, né? E a gente está pegando uma, uma toada dessa de, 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 de acontecimentos recentes, né? Do fogo no Borba gato né? Que e alguns também algumas demonstrações é, não felizes, contentes com essas homenagens aos bandeirantes, né, no Rio de Janeiro, em vários lugares do Brasil houve é, algumas ações, é, algumas é, chamadas violentas, né, porque assim, violência contra uma coisa é uma longa discussão se isso é uma violência ou não. Perto da violência, né, Sim. que foi é, travada, Foi e é travada com, com todos os povos oprimidos desde a chegada do, dos colonizadores aqui. E esses símbolos continuam erguidos, né? O Borba Gato, ele tá lá, né? E na semana seguinte do Borba Gato, houve um ataque ao mural, que por acaso eu também tô envolvido, junto com várias outras pessoas, que é o, o mural lá em Pinheiros, da, é, da Marielle Franco, né? sim, sim. E foi muito curioso que como resposta ao fogo no Borba Gato, as pessoas atacaram a Marielle Franco. é, é muito curioso isso sim pensando pela psicologia do fascismo, né? Como é infantil assim, né, essa é muito, tá muito infantilizado, né, o, o discurso, e eu acho que do meu ponto de vista, o fascista a pessoa que, que nutre um pensamento fascista ela é uma, uma pessoa que justamente não entendeu o, o, o legado vários legados né, incluindo do Paulo Freire mas vários outros, de que a educação libertária ela é um processo de autoconhecimento né, ela começa no, no sujeito. Então muito provavelmente as pessoas que nutrem esse sentimento de ódio pelos outros, pela, pelas outras pessoas, elas é, fazem isso por medo, né? Por, por não conhecer os próprios medos, eu acho. Então, assim, por isso que amar é um ato de coragem, porque tem que ter coragem para amar o próximo, mesmo, né? Uhum. Eu acho que o fascista ele, ele é um medroso, na verdade, que ele antecipa uhum. o, a destruição para salvar o, o dele, né? Uhum. A integridade dele. Então ele antes de ele já reage. Se ele, ele se sente ameaçado, então eles falam que o Paulo Freire é comunista e eles falam que, é, que, que o movimento de moradia vai tomar a casa das pessoas e tal. Aí o Boulos fala assim: bom, eu nunca vi movimento de moradia tomar a casa de ninguém. Quem faz isso são os bancos, né? Normalmente. Então, o pensamento fascista ele age em destruição com medo de se sentir ameaçado. Pela, pela, pela partilha né? de alguma coisa assim que pode ser é o que o, o Paulo Guedes vem falando desde, desde sempre assim que ele talvez seja uma das pessoas mais destrutivas do, da atualidade na, na nossa política assim mas que é uma pessoa que se incomoda é, quando uma pessoa de outra classe social vai para a mesma sala de, de universidade e para a mesma ala do avião, e vai para Disney e tal enfim a gente está falando sobre um sentimento de muito medo é, aos, aos privilégios né que estão sendo é, mantidos né e garantidos porque assim o, o primeiro símbolo da Polícia Militar de São Paulo é o Borba gato ao lado de um miliciano né é, esse simulatório foi modernizado mas assim a, a Polícia Militar de São Paulo foi ela foi criada em cima de uma lógica bandeirante, para proteger o patrimônio, uhum. né? Então, aí eu volto na, nessa ideia toda desse contexto, aonde esse antimonumento, porque ele não é uma estátua, né? Ele é uma obra que, é, por mais que a gente... É, o moral do Paulo Freire, por mais que a gente queira que dure pelo menos uns 10 anos ali, no mínimo, eu calculo, né? No mínimo. Ainda assim, é uma obra efêmera, né? É, ela vai ter sua hora de, de não estar tá mais lá né sim, sim. e mas a gente espera que essa mensagem seja passada até lá é, então a gente foi uma sucessão de eventos um pouco violentos né e e que desencadearam no mural do paulo freire que estava sendo gestado há três anos né então aí sem querer me estender demais né não, mas pode se estender, pode voltando ficar... no que tá Obrigado. aqui aí e fala pra caramba. maravilhoso mas, mas vindo falando nessa ideia do anti monumental né porque o é, um movimento é uma coisa muito oficializada né assim é, não é muito rua né por mais que ele esteja na rua é, uma coisa que eu aprendi muito com a Lilian Amaral... Que foi uma pessoa que, que ajudou nesse projeto... E também com Francisco Carlos, que eu já citei ele aqui... Sobre as, as épocas do modernismo, né? E essas homenagens aos bandeirantes... Foi, foi, foi um, um segundo momento modernista, né? Teve o, o, o de 22, que vai fazer 100 anos agora... E já tá mó bafafá... Uhum. E teve também o, o, o segundo momento modernista... Que foi em, na década de 50... Né, que foi exatamente uma, uma época da construção da, da, da ideia de que o São Paulo, é, por causa da sua, das bandeiras, e do, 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 né, transformar os bandeirantes em heróis e ter orgulho disso, e colocar São Paulo como a locomotiva da nação, do progresso. Né, é, e foi, foi exatamente aí que todas essas estátuas aqui em São Paulo foram erguidas. Olha só, interessante, né? Hum. Não foi lá em, na década de 20, uhum. foi na década de 50 que foi uhum. é, um, um dando essa dimensão monumental. Assim, pra uhum. O monumentalismo bandeirante uhum. é da década de 50, que foi o, o, do, o do Birapuera, o Borba Sim. Gato, do de Caxias, tudo, Sim. Sim. todas essas, essas obras monumental, o man, o monumentalismo bandeirante uhum. É porque é, a ideia do momento era justamente colocar nessa uhum. escala monumental para impressionar arquitetonicamente uhum. as pessoas. Porque quando você vê uma coisa gigantesca, você, você dá uma... É, a potência, né? né, né do... Impacta muito, né? Uhum. E isso, o alcance dessa, desses símbolos, realmente, pela sua dimensão, ele, ele vai longe, assim... E realmente, na, na experiência da cidade, quando você topa com uma coisa muito grande, que pode ter um impacto tão grande quanto uma. se você encontrar uma coisa muito pequenininha que te, uhum. te, te prende muita atenção, mas só que ainda assim tem um impacto muito grande, né? É, então acho que tem essa, esse paradoxo, assim. É, por um lado, ser efêmero e ser anti -monumental, uhum. só que ele ele conversar um pouco também sobre quais símbolos que a gente quer manter na cidade, né? Eu particularmente é, não faço questão de que o Borba gato continue lá, entendeu? Então assim é, e eu acho super interessante que o moral nosso da Mariane Frank da Franco foi reconhecido pela prefeitura agora depois na sua quarta versão porque foram uhum. na verdade foi a quinta, né? Mas só que assim a, para todos os efeitos, foi a quarta, é, onde ela sofreu múltiplos ataques, né? De várias frentes diferentes, por causa do, do, do legado dela, do símbolo que ela carrega também. Só para situar, para quem não sabe, né? Onde está é, localizada esse, esse mural? É, no, é, no, é conhecido como Escadão da Marielle, tá na Cardeal Arco Verde, né? Ali em Pinheiros, não é isso? Isso ali próximo à Praça Benedito Calixto, na esquina da Cristiano Viana, Isso. com a Cardeal Arco Verde. E, e é muito interessante porque desde já né, a, a primeira versão do, da, da colagem da Marielle foi feita na própria semana do, do assassinato dela e tal. E ao longo do, do tempo a gente foi conseguindo também é, apoio, certos apoios, né? E a gente nunca divulgou muito isso, sim, mas só que existe um projeto de lei dentro da Câmara para tombar o escadão e para rebatizar o escadão como escadão Marélio Franco, uhum, uhum. porque na disputa pela narrativa da cidade desses símbolos uhum. isso passa a ser muito importante, né? Porque assim uma coisa é a gente fazer nossos trampos, assim a gente também homenageou o Mestre Moa com, com um mural bem grande. Ali Só na... pessoas amorosas, né? Só pessoas amorosas. Mestre Moa, Marielle... É... E, e várias outras também, assim... E, é, o, o mural do Mestre Moa não tá lá mais. Ele, hum. ele foi atacado, enfim... Depois a gente vai reerguer. Mas que tem tudo a ver com o que a gente tá falando sobre os desdobramentos. Porque na época do mural do Mestre Moa e também várias ocasiões da, do escadão da Marielle... A gente levou pessoas para ritualizarem, para cantarem, para fazer lavagem. Mestre de capoeira... Vários mestres foram lá e fizeram uma roda embaixo do, do, do mural do Mestre Moa. A gente fez um plantio de um plantio ali na praça. No escadão também rolou isso. Então, para mim como muralista, sim, e como é, uma pessoa que gosta muito do trânsito das linguagens artísticas, né? E eu considero que todas as, as feituras é, amorosas criativas são, okay. são maneiras de, de arte assim né é, eu gosto muito de linkar com outras coisas né com outras linguagens eu para mim é super importante que esse mural não termine em si que ele seja mais um começo do que um fim uhum. né é, então aí voltando lá no comecinho que, que você perguntou Tamara... É, uma coisa bem importante para esse mural, o que tem acontecido no processo desse mural foi é, também a criação pandêmica do, do coletivo Birico Arte né, na região da, da Cracolândia. E ao longo do tempo a gente também é, migrou de um coletivo pandêmico para um coletivo é, com espaço físico né, lá dentro da. Do teatro de contêiner, a gente ocupa um contêiner atrás do teatro da, da companhia Mugunzá e ali várias parcerias com o coletivo Tem Sentimento, por exemplo, né? E, e várias outras parcerias, né? A gente criou um coletivo que é uma rede de apoio, né? Primeiramente emergencial, mas ele não deixa de ser emergencial mas é um coletivo totalmente múltiplo, né, totalmente diverso de, com muitas vozes, muitos perfis de pessoas diferentes unidas para levantar um fundo totalmente autônomo de de ajuda da gente se ajudar, né? Muitas pessoas, muitos artistas visuais e tal, e várias pessoas que se encontram em, em situação de rua, por exemplo. Quando você fala de se ajudar, é, você está falando de subsistência, né? De, de, de... de subsistência. É uma rede de apoio, também de apoio é, afetivo, né? não deixa de ser, mas também financeiro. A gente, meio, mais ou menos na lógica do, do auxílio emergencial, praticamente a gente criou o nosso próprio auxílio emergencial uhum. vendendo trabalhos impressos, né? E utilizando a nossa multiplicidade de redes e de contatos, e, e de trabalhos e de linguagens para a gente angariar recursos. E ajudar principalmente é, pessoas que no momento é, estavam ou estão em situação de rua e a gente poder é, reduzir esses danos né, de, de não acesso ao recurso para ter uma casa, né, baseado numa, numa ideia, porque a, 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 o campo do, do, da redução de danos né, é, um, é um campo é, profundo aí de. de né, complexo também, mas que tem uma ideia que a gente se baseia bastante como um pilar bem forte no coletivo birico, que é o, o housing first, né? Ou então moradia primeiro. É baseado numa ideia de que cara antes, para qualquer pessoa se reerguer, é super importante ter um canto, um teto, né? Acho que é essa coisa mais para ela poder construir a própria autonomia e é. decidir para onde que ela vai a assim a dignidade o seu cantinho para se cuidar né? é. então essas essas é, necessidades mais urgentes que é a casa comida roupa né que estão assim no, no limite da existência mesmo porque com esse inverno miserável que fez em São Paulo agora quem tava na rua passou um bocado meio sinistro né então assim a gente atua na região é, conhecida como Cracolândia da Luz e o mural do Paulo Freire possibilitou a gente, é, que era um sonho muito antigo meu, já por trabalhar com essa linguagem é, é, do muralismo que, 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 baseado né, na impressão de imagens né, e na colagem do lambilame e tal, é, eu consegui, junto com o Birico e junto com o Esperançar. É, comprar uma máquina, uma plotter, para a gente imprimir os nossos próprios trabalhos. Então agora a gente está. É, a gente deu um passo bem importante é, em direção da nossa autonomia, para não ficar gastando horrores e horrores com as gráficas por aí afora e a gente poder imprimir os nossos tra próprios trabalhos e os trabalhos das pessoas também que desenvolvem trabalhos é, que conversam com os nossos e tal. Sim. E como é que faz para contribuir para o Birico? o perfil no, no, no Insta como é como é que para galera ah, então, poder acessar o então o Berico ele ele funciona assim a gente a gente faz algumas campanhas de venda vendas de prints né então a gente não tem uma sistemática de receber doação pingada uhum. assim a gente faz certas ações de de vendas é, cada artista doa ali um, um trabalho para ser impresso e, e vendido né e aí as pessoas compram esses prints, né? Uhum. E assim a gente levanta um fundo que uma parte desse fundo é usado nas ações do Housing First, do Biricar, que é um carrinho nosso que circula com insumos de redução de danos no território da Cracolândia. Desde roupas, livros até preservativos, é, absorventes, álcool gel... E tudo mais... O, o Carrinho Biricara agora está fazendo uma ação... É, junto com o Museu da Língua Portuguesa... Então... É, Para quem se interessar sobre o Birico, assim, É mais... É, seguir lá na rede... biricoarte, birico .arte, Que muito provavelmente... Aliás, a gente está com uma exposição... Do SESC Bom Retiro... Isso, sim, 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 sim. Agora... Que é um passo bem interessante também... Que o, a, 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 a criação do birico Por mais que as pessoas... É, muitas das pessoas envolvidas no Berico já tem um histórico grande ali no, no território a gente deu um passo agora de conversa com as instituições que estão no território né é, para evitar um massacre que foi prometido ali é, por várias vários governantes distintos né a gente sabe que tem uma, uma vontade de usando as palavras, é, do Dória, né, de varrer o lixo humano de lá, ele falou isso na campanha. É, então a gente milita lá por, pe, pelas vidas que estão lá né, e para evitar um, um genocídio ainda maior, porque existe lá, né, assim, uma uma barbárie em pleno centro de São Paulo, amparado pela especulação imobiliária e o projeto Nova Luz e tudo mais e tal. É, então a gente começou essa conversa com as instituições que tem vários museus no território. E para todo mundo é interessante que haja um diálogo mais humano e amoroso, mais freiriano no território. Você falando disso, eu lembrei do, do Krenak é, falando. Ele, naquela série Guerras do Brasil, se não me engano, na Netflix. Uhum. Ele fala para o cinegrafista: Eu não sei porque que você está rindo. A gente está em guerra. Verdade. Talvez você não esteja, mas a gente está em guerra há muito tempo. É muito tempo. <laughs> né? A guerra está, O genocídio está em curso há muitos, muitos anos. Né? É, enfim, maravilhoso, né? É bom demais é, saber dessas iniciativas e, e constatar mais uma vez que estamos em movimento, estamos resistindo bravamente, estamos. E vão se articulando, né? Sim. Uma ação, o, o, o mural, a, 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 né? a impressora, vai, todo mundo vai se nutrindo, se conversando. Sim. Palestinos também, né? Que assist, uhum. fez assistência de colagem e tudo. Sim. Que também é parceiro de outras ações, né? Que e também tá compõe o um birico, o Atilão, salve Atilão. É. Salve Atilão. Atilão <laughs> Clube. E eu fiquei pensando também, é, é, rapidinho, assim, que. O, essa, a ideia do, do inédito viável, ela é bem importante mesmo, porque assim, não é porque nunca aconteceu que não pode acontecer, né? É, é, uma, é uma outra maneira de falar de utopia, né? Porque às vezes você está numa discussão e a pessoa fala ah, mas já foi tentado muitas vezes, nunca deu certo, mas só que só não é porque nunca deu certo que não vai dar certo agora. E, e o Paulo Freire falava muito também nessa ideia fatalista do mundo, né? Que eu acho que o fatalismo é paralisante, né? Então, é essa a resposta que a gente está dando. Estamos em movimento, estamos em articulação. Nas a... ruas. Na rua. Se a gente for fatalista e achar que tá dado, que o fascismo se instaurou e agora acabou, eu vou embora do Brasil e não sei o quê, a gente vai morder a isca que eles querem, que é a gente deprimido uhum, uhum. e paralisado. E aceitando, e mais ainda, tentando salvar o seu. Em, é. em prioridade acima do coletivo, né? Uhum. Esse que é o o momento atual, acho que está bem nessa encruzilhada, assim. Com certeza, eu acho que esse, esse fatalismo, ele é, ele é esse discurso assumido por por quem está é, no poder que quer é um discurso de permanência, né? Que quer manter a lógica opressora que existe, né? Então isso se reflete Inclusive nas escolas, né? Quando tem toda... É, o Vô foi extremamente criticado, né? É, e... Acusavam de doutrinador, fomentador de ideologias e tal. Um cara que fomentava o discurso é, crítico e questionador. E, e ele ainda falava assim, ele falava... Não... Não me repita mas se você acha que a minha ideia resolve pode resolver algo da sua realidade você a aplique no seu contexto então ele, ele estimulava justamente esse, esse rever das ideias mas através de uma do, do, do intuito de uma transformação né e, e aproveitando isso queria falar também que existe esse discurso é, da neutralidade técnica né do, do, do da escola sem partido e não sei o que... E, e que vou... É, tem esse discurso ideológico... E vai, e vai catexar todo mundo... No marxismo e tal... E, e é muito absurdo assim... No sentido de que o professor... Ele, é, Paulo justamente porque ele assume... O ponto de vista... Que ele... Que ele o, o lugar que ele se coloca... O ponto de vista que ele defende, que é o ponto de vista dos oprimidos, dos esfarrapados, do, do, dos que estão enfraquecidos na lógica, se você apresenta o ponto de vista em que você está, você é muito menos ideológico do que um professor que não assume nenhum ponto de vista. Porque a medida, se você apresenta, você pode falar, abrir todo o leque de possibilidades de ponto de vista que existem e que atravessam diferentes questões à medida que você vai trabalhando, os conteúdos pedagógicos e tal. Então é muito. As pessoas começaram a. Como ninguém lê muito, Paulo Freire, isso era uma coisa que eu também queria deixar. Paulo Freire é assim, ele tem uma imagem muito fofinha, né? Meio angelical e tal, barbudinho e tal, olhar fofo. Só que ele é um cara muito arretado, extremamente radical. Quem entra para ler Pedagogia do Oprimido, que não é nem o livro que a gente recomenda iniciar a leitura em Paulo isso Freire. perguntar, sim. É. O que, que você recomenda? É... Porque Pedagogia do Primeiro já é um soco no estômago de um livro extremamente denso, que tem, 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 tem uma fileira de, de encampamentos conceituais ali já consolidados. Poder. A gente. Assim, Pedagogia da Autonomia, por exemplo, que é o último livro, que ele já repassa vários conceitos de uma forma mais. É um livro mais interessante para se aproximar do Voo, eu acho. Mas o que eu estava dizendo é assim. Então. Essa questão da relação, de como é que se apropria do legado do vô, e paralelamente a isso, por que recebe tantas críticas? Porque ele terminou, como ele tem também umas frases de impacto bonitas. Sim. É massa, isso é massa, mas assim, ele, ele mesmo quando é reproduzido, é reproduzido em sua superficialidade, de alguma forma, entende? O vô dá, dá nome a salões de biblioteca, a salas tal. É, e se você vê as, as frases assim mas que isso seja um convite para um aprofundamento que não fique assim nessa nessa superficialidade pouquíssima a gente leu Paulo Freire Paulo Freire não foi implementado quase no Brasil a gente sabe disso então inclusive as críticas que recebe de que a gente o problema da educação brasileira é Paulo Freire é uma barbaridade porque nunca foi implementado e depois assim as pessoas repetem uma série de mentiras, Sobre, sobre sobre o perfil dele doutrinador e tal e como ninguém leu e não conhece na sua humanidade não conhece no seu discurso é, transformador repete né essas histórias e fica eu, eu mesmo escutei e a mim me dói mais quando eu escuto o, o, o Jorge verduleiro que vem de verdura o bichinho humilde criticando meu avô Ali me dói que você fala, puxa vida, né? Que, que o filho de Bolsonaro venha falar que não sei o que tal. Mas aí você vê uma pessoa humilde reproduzindo Sim. essas. Mas não faz ideia. Não faz ideia, então quer dizer, onde é... quem é que está sendo, sendo doutrinador? No sentido de espalhar uma mentira e reproduzir discursos, né? Sim. Então só queria deixar essa. esse, essa observação aí, <laughs> que me dá um pouco de azia Sim. no meio Sim. disso tudo da asida, da sem potência, você fala pelo amor de Deus, é. <risos> amigo, <risos> né? Sim, hum. é, um pouco indo nesse sentido, né? A gente já falou sobre, na verdade, é, é, deu uma pincelada porque é, que ele foi eleito, né? É como um intelectual ser atacado pela direita, né? Que é justamente isso né? que a gente está dizendo. Exato. É, é, as pessoas, de fato, não conhecem. Né? Você tem os, é, educadores que, que o conhecem, tem artistas que passaram pela sua obra, que têm alguma relação afetiva, mesmo que superficial, mas é, ainda assim tem um diálogo. Uhum mas você tem uma, uma massa de pessoas que não fazem ideia e simplesmente reproduzem um discurso de manipulação de, de, de massa, de mídia, de fake news etc, etc. Né? Exato, exato. E como eu falei, assim, para mim é realmente é... a nossa sociedade está doente, né? Então você tá, tá talvez começando a perceber que tá doente, né? Então assim o Paulo ele, a, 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 toda a trajetória, a atuação dele convida a mudar as lógicas de sentido, inclusive ele não se fixou inclusive, a, a uma proposta de governo. Ele, quando ele percebe que a, lo, que, que, que a sociedade traz uma lógica opressora fundamentada e de uma máquina que está há 500 anos administrando privilégios né, que é a nossa máquina de fazer política, ele, ele fundamenta uma, uma, uma filosofia mesmo, onde ele ancora a psicologia dele, que é a pedagogia do oprimido. Então, isso está para além de uma proposta de governo. É realmente é, um, um, um convite que passa muito pela importância da gente atuar a partir do micro, sabe? Essa dimensão afetiva, que está nas escolas, nas salas de aula também, mas está nas nossas casas está como nós construímos nossos vínculos. Sabe com os nossos vizinhos com o que a gente consome que tipo de rede a gente estabelece quem é que tá na trincheira com a gente armando os coletivos, quem é que tá olhando pro o pessoal é, da região que chamam de Cracolândia e vendo que ali tem gente que você só de você olhar no olho e sustentar o olhar por 20 segundos com aquela pessoa você está dando uma dignidade para a pessoa que ela mesmo fica até. Sem entender, no tipo de relação humana. Então, tudo isso é extremamente perigoso, no sentido de que fortalece possibilidades de, de transformar a partir de uma outra lógica, né? não é uma política pontual, é, é um é, convite é, a uma outra forma. de Desenvolvimento crítico desenvolvimento de crítico, né? desenvolvimento, pensamento crítico sobre a sua realidade, seja ela qual for e seja o governo que for, né? que você tenha discernimento, consciência de classe. Né? enfim Até pra gente. Pra não... várias, consciências, <laughs> várias consciências né e tem, né? tem essa, essa curiosidade também na, na história que lá atrás né, antes de é, daquela primeira tentativa de, de implementação do, do método Paulo Freire é, o, a pesquisa dele foi financiada pelos Estados Unidos né é. no, no tempo, é, é, você me corri se eu tiver errado mas assim existia uma preocupação dos Estados Unidos um, um pensamento de que é, a alfabetização no Brasil porque o número de, de analfabetos era assim enorme, eu não sei dizer números, mas uhum. o próprio Estados Unidos achava que o, é, você é, fazer um programa de alfabetização poderia ajudar a erradicar as tendências comunistas da época, eu né? Sou. E depois disso que aí bom, é... Quando ele, é, é, ele chegou ali com, com, com o Jango, né? Pra, uhum. pra depois de Angicos. Adorou. Jango foi até lá. Foi lá, né? Foi até lá, adorou, uhum. falou: isso é massa, vamos implementar isso num plano nacional de alfabetização. Vamos lá, Paulão. Aí... E aí toliram, porque depois de Angicos teve essa, essa projeção. E aí falou, então vamos criar um plano nacional da parada. Foi no exato, no exato momento do golpe militar uhum. que foi... Acho que é essa catástrofe na, na emancipação do, do brasileiro, né? Para se entender enquanto consciência de classe. Nessa época também, em 62 e tal, existia uma crescente do movimento campesino no Brasil, né? Então, assim. né? Tremendos. As pessoas estavam começando a votar, tá ligado? Exato, e essa questão dos analfabetos não votarem tinha isso. Se você passa a pessoa de alfabetização, você mexe também com a massa de volta hum, do que vai acontecer. É. Então isso também soa um alarme forte nesse Muito. sentido. Falou, nossa, essas pessoas vão aprender a ler e escrever, elas vão entender as coisas. É. Isso é um perigo. Para a dominação é, neocolonial. Né, porque vão aprender a ler a realidade delas e depois ler as palavras que estão associadas à realidade delas. Uhum. Mas vão primeiro ler a realidade delas, ler ali o que é fruto do trabalho, desnaturalizar as concepções de, de, de relação de poder que tem. Quando Freire faz a dualidade entre é, natureza e mundo, é justamente para colocar que é, é, nada é natural, ninguém é naturalmente burro, né? o mundo que a pessoa constrói através da cultura é o que gera a forma da gente se relacionar. Então, quais são as relações opressoras na nossa cultura? Né? Quando a gente faz os círculos e, e, e começa essa dinâmica é, de educação popular, que inclusive é muito importante a forma do círculo, né? justamente pela, uhum. pela horizontalidade da troca, a gente começa junto com, com o pessoal é, e o educador mobilizando isso, mas junto com o pessoal, a identificar quais são os nozinhos de pontos de opressão que ficam ali martelando e levando a pessoa ao mesmo tipo de, de percepção de si mesmo. E aí uhum. volta aqui aqui eu estava uhum. falando antes da, de como é tão fundamental, como é que você se sente dentro de você, na sua força, para você poder existir com coragem uhum. e poder amar com coragem, né? Acho que essas pessoas, Borba Gato e, enfim, não eram... E, e todos esses fascistas que temos hoje em dia, né? Não são pessoas que... que enfim, é covardia, né? É justamente o oposto, né? Uhum. Da Sim. coragem. Então. Sim. Falando de ser integramente, né? É. integralmente, né? Integralmente. Integralmente. Como o Vô fala no final do vídeo, né? A busca por ser mais. Por ser mais. É. Uhum. é lindo. Sim. É, e, e também essa, essa questão da, de, de criar essa, essa consciência crítica, né? E perguntar por que não, né? Porque assim, esse naturalmente não pode, aqui Você Não Pode, é, é, isso é muito recente, né? Assim, na, na, na nossa história, né? Hum. É, esse processo dos analfabetos, não poderem votar e tudo mais. Até outro dia as mulheres não podiam votar. Os acessos aos lugares e aos tesouros hum. é, tava, é, ainda continua negado para muita gente, mas assim, tá, algumas portas estão sendo chutadas, né? Pela criação da consciência de perguntar, mas por que eu não posso? Né? É para todo mundo, velho. Tem que ser para todo mundo. Essa perspectiva então... do estar sendo, né? Não é uma realidade que está naturalizada e etada, é né? Uhum, Na permanência. Uhum. Pode é. ser transformada. E eu não sei se eu tô misturando alguma outra coisa, mas eu, eu recentemente acho que eu até vi uma, uma, uma fala do Paulo Freire dizendo assim: não, tem também a, o coeficiente é, da raiva também para você também forçar uma porta que foi fechada na sua cara, sim, né? Sim. E assim Por, muitas vezes, ah, não, de amorosidade é, entende-se como passividade. Não tem nada de passivo. É, isso é muito importante uhum. também. Não tem nada é. de passivo. É, é verdade. Até o Vô falava, não falava mal do radicalismo. Ele acha que radicalismo é bom. É bom nesse sentido do empunhar e vou sair para transformação. Sim. O que ele criticava era o sectarismo entende são essas divisões que uhum. se criam mas mas é o radicalismo é fundamental que é isso é o esperançar ativo, uhum. ativo. É, a, a, a cada um criar a consciência de si para se levantar se unir com quem também está se levantando contra aquela injustiça e formar as marchas uhum. as múltiplas marchas as marchas né do esperançar que é para transformar às vezes na marra porque se ficar esperando não vai cair do céu porque o poder tá na mão dos mesmos a guerra colonial não acabou uhum, uhum. esse é um fato é uma é uma essa é uma consciência que também é, tá chegando para a gente cada dia mais né ano retrasado eu fui para Portugal estava em Lisboa com, com, conversando com um artista de lá o cara falou não porque isso aí marca o fim da guerra colonial aí eu falei para ele assim não mas a guerra colonial acabou quando velho para quem <laughs> E a não acabou. Sim. Né? Porque o domínio, as bancadas, essas bancadas com apelidos tal, a bancada da Bíblia, da Bala e tal, Bala eles Bala. estão fazendo a manutenção do, da dominação de terra e do poder dos recursos e do dinheiro, junto com os bancos que deram golpe na Dilma e tudo mais. Sim, não é à toa que mais de 6 mil indígenas foram para Brasília para tentar resguardar algum tipo de direito. Que foi usurpado há muitos anos atrás, né? É, e segue sendo totalmente. Segue, segue. Escoando todo esse país, segue, entregando segue. tudo. É o garimpo chegando cada vez mais até Rianomami. São as queimadas, é grilagem de terra, é os caras invadindo mesmo e matando liderança. Nunca morreu tanta liderança, cara. É ambiental, indígena, sabe? Nunca também não, né? Mas assim, na história recente, com certeza não. Assim, explicitamente, né? Então a gente tá vendo um capítulo e um capítulo bem sangrento da Guerra Colonial, aliás, né? Sim. Com muitas mortes, muitas. Agora estão lá falando sobre as missões dentro é, da é, que se aproximam do, do, dos indígenas isolados, né? Uhum. Tem que vir um cara lá do STF para falar assim, não, velho. Você não vai chegar lá uhum. para catequizar. Os caras, hoje, mano, em 2021, velho. Parece que é século XVI. Parece que é 1502 uhum. que os caras estão indo lá assim, tá ligado? Sim. E se você for ver, os evangélicos estão em cada rincão do, da ponta, no nariz do Acre, os caras estão lá. Os Mormons, esses caras aí, bem das igrejas americanas. Os caras estão tudo lá, velho. Tô fazendo o que aqui? Uma raiva, né? Porra! Nossa Senhora! Mas Seguirou então, hoje. gente, eu queria chamar a atenção aqui para os desdobramentos do coletivo Esperançar! <laughs> porque a gente vai lá pros mormons e vamos voltar aqui nesse negócio que eu acho importante. O Esperançar, gente, ele é um coletivo que ele é financiado colaborativamente. Então, assim, nós estamos no Instagram, no Esperançar, Esperançar com Z, Freire. Sim. E Então, pensamos fazer essa animação super bacana, 3D. Imagina o Paulão passeando pela Barra Funda. Mas pensamos também, muito importante, com uma companheira, inclusive, da escola... É, fazer a tamos, Dani Meireles, estamos querendo conseguir financiamento para fazer o projeto de iluminação do mural para que Paulo fique mais iluminado ainda ali. É, queremos conseguir fazer essas rodas de conversa, é, processos de, de alfabetização também crítica é, no entorno também da região que chamam de Cracolândia, queremos continuar é, tocando o, o, o Birico, ajudando também na Escola de Artes Gráficas, que é um projeto super legal. Então, assim, tudo isso, quem quiser tomar pé das coisas que estão acontecendo, quem quiser contribuir, participar, pode escrever para a gente no esperançarfreire.com e também seguir a gente no Instagram, que a gente vai colocando várias coisinhas ali. Mas é importante a gente se unir também com organizações e coletivos que já existem, porque a gente também não quer ficar fragmentando muito forças. A gente está aqui respondendo a partir dessa célula que é o coletivo. Sim. Tem muita gente que trabalha no território já que faz coisas legais, e a gente não quer, ai, ah, botamos um ovo, é o coletivo, agora mais um. Não. A gente está interessado em só fortalecer, entende? Então, Sim. façam contato com a gente. E dialogar, né? Fortalecer Exato. e dialogar. E eu acho importante também, a gente falou no início, né? Que esse, esse, esse mural ele foi realizado com o apoio de muita gente, que de fato é uma lista gigante. A gente vai postar isso em algum momento mesmo, o no nome de todo mundo. Não dá para falar aqui, mas tem alguns alguns núcleos que a gente precisa dizer, né? É, o Birico é um, já foi dito. É, o Palestinos. Instituto Paulo Freire a plataforma pluriverso, né? o Sérgio Haddad, toda a família Freire e os moradores do edifício Santa Rosa que foram Muito <laughs> fundamentais nesse processo, Muito né? É... Vou aproveitar para, não sei se vocês querem de repente deixar uma fala final. Estou aqui meio que cortando o, o, o rumo da prosa, mas não sei se vocês querem de repente é, trazer mais alguma coisa que daí eu já encaminho para pro... ah, os agradecimentos finais <laughs> da nossa tarde Ah eu queria dizer só que por grande satisfação é, é ter ter apoio de tanta gente né e tanta, tantas conexões realmente é, ter ideia desse trabalho e conseguir concretizar é, dentro ainda, e, e a gente terminou magicamente no dia do centenário. Sim, isso foi realmente. Que assim, é, isso, isso sim, foi, foi obra do nosso publicitário. Vamos agradecer a ele também. <laughs> né é, Na verdade, assim, é, é uma curiosidade, mas assim, três anos tentando é, é, recurso para fazer isso, mandamos para editais e tal, não conseguimos e até que enfim. A Mag Magrela tem que ser super agradecida aqui também... E o Programa Mar também... É, Museu de Arte de Rua que já foi citado também... Mas que apoiou e... É, nos deu o recurso para fazer isso aí... E aí... Dentro de vários percalços... Muitos percalços... Muitas tentativas... Algumas frustradas... É, a gente não desmoreceu... E fomos em frente... E não foi calculado, gente... Não, tá. foi mesmo, é, não foi mesmo, não foi calculado mesmo, aconteceram muitas coisas no meio do Sim. caminho, né? Inclusive... Inclusive, é, eu não estaria nesse projeto, porque tinha a possibilidade de sair do prédio, né? Porque é o prédio é onde eu moro, ali né então... Muitas... Esse... muitas percalços aconteceram, esse... Porém, né, Tamara, é... essa curiosidade né, de você morar no prédio e o prédio estar ao lado do Memorial da América Latina, não sei se a gente comentou isso aqui antes, Acho mas você falou a localização do mural exatamente. Ah, é. Não tô falando exatamente. A localização do mural está na, na Barra Funda, né? Pacaembu número 77. Avenida Pacaembu número 77, justamente ao lado do Memorial da América Latina, que é assim, é super emblemático, né, essa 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 localização do Paulo Freire. Então, em certos momentos do percalço porque tivemos que liberar isso em cima da hora com o Condefat, descobrimos ali que é uma área envoltória de um bem tombado e tal, não sei o quê. Então era para esse trabalho ter acontecido em abril, na verdade, já com recurso da prefeitura. Então, de abril para cá foi o tempo de liberação no Condefat. E aí todos os nossos guias e entidades ajudaram para que é, saiu um belo dia aí, saiu no, no Diário Oficial da União, e no dia seguinte a gente já estava contratando tudo de novo. Pra fazer e aí também é, as condições meteorológicas <laughs> também nos ajudaram e a gente acabou que a gente terminou no, no dia exato do centenário e isso é uma parada assim para mim como é, pesquisador e, e, e criador é, é, assim, é, é uma junção bem interessante porque nas coisas que eu faço nada acontece sem magia né? sem alguma coisa inexplicável as forças Sim. Nunca foi sorte, sempre foi chuva. <laughs> Exatamente. E uma lua cheia ainda. Né? E uma lua cheia. Assim, nossa. brindar também, verdade. Ela puxou o negócio. E só teve um dia que ventou muito e a gente teve que descer. Mas assim, o vento ajudou, o sol ajudou. Todos os orixás estavam com a gente. E só agradecer. E a gente agradeceu muito antes e depois. Pedimos licença para todo mundo. E. Então. É só assim que as coisas podem acontecer nessa harmonia total, né? Eu acho, eu acredito sim. Sim, com certeza. E, e aí, tem que falar, uma vibe muito boa entre todos nós aqui, né? Assim. Com certeza. Então, Atilão, todo mundo que chegou, né? O Tiago, enfim. O Léo. O Léo o Thiago, a Léo, galera Clarice, massa, bicho. E Clarice, Regiane Maia. Cíntia, Clarice também tem que entrar nesses, nesses agradecimentos, né? Que também fez com parte com do certeza. processo para fazer as coisas acontecer e botou o nome ali com na cara. É, eu queria falar só assim para finalizar que além de toda emoção assim e agradecimento, inclusive para a equipe que está envolvida, que eu admiro demais, que me ensina muito mesmo. É, que, que o mural seja um convite mesmo, sabe? Que quem quiser passar por lá, é, se nutrir um pouco dar aquele olhar, daquela arte, é, que seja um convite para a le, leitura do vô ou, ou para, enfim, para o que seja da sua forma de tá, estar tá presente no mundo é, de uma forma mais construtiva mesmo, mais amorosa, Acho que é muito, muito importante resgatar e reinventar é, o freire nesse momento que a gente está vivendo. Assim. Então, vamos aproveitar essa onda aí também. E a plataforma Pluriverso, a gente está querendo. É uma plataforma que articula tem, como perfis né, de movimentos sociais, de editoras. Toda uma moçada boa que está fazendo coisas legais, você pode navegar por ali e encontrar as informações. Então, nós pretendemos também ter um, um, uma página na, né, um perfil na plataforma Universo com as informações do que a gente vai fazendo com o apoio de todos vocês, fico, apoio moral, apoio de financiamento, contamos com vocês. Muito obrigada. Sim. Total. Sabe o que eu achei muito interessante também nessa repercussão assim, que muita gente levantou também as referências do Paulo Freire, né? Então eu vi, eu vi, uma ampla divulgação assim, né, sobre é, que, que ele se inspirou muito em Francis Fanon, né, isso é mais é, sabido, é. mas também no Amilcar, Amilcar Cabral. Sim, sim. É, eu achei bem interessante essa, essa, esse tipo de informação também circular, porque voltando lá atrás a ideia do monumento, que é um, uma vez eu conversei pessoalmente com o Krenak, ele falou assim que a ideia de monumento era ridícula essa ideia, a ideia de monumento, de você homenagear uma pessoa, né? É, e, nossa, é super interessante isso, porque o mural não é exatamente sobre a, a pessoa, mas é, é, é o eco dessa voz, é, sim, que ele foi esse canal de comunicação e deixou uma mensagem. Então é o legado, né? É, é, que é claro que ele não criou isso do nada, sim, né? Sim. E super interessante ter essa, essa, essa corrente também de, de referências ligadas para a gente ter mais acesso ao legado do que exaltar a pessoa, super sabe? Importante é a voz. isso. Super importante mesmo. Sim. Bom, eu quero agradecer é, toda a equipe pedagógica da escola, Henrique, meu caro Sampaio, que está ali atrás, especialmente ao Joaquim e a Dione, que fizeram o convite para que estivéssemos aqui hoje trocando. Tá? Mandar um salve pra, para os estudantes uhum. e para todos que nos ouvirem. E deixar aqui o convite para conhecer, né? quem não conhece, o legado, a mensagem e todas as, as suas bordas. E o, o convite para que a gente fique aí no, com, essa, com, esse, com esse sul, não é nem norte, sul, vamos sulear né? conceito de suleamento. Então, amar é um ato de coragem. Fique fica aqui o convite, para que tenhamos coragem. Maravilhosa, tá? <laughs> obrigado, Suleando gente. no inédito viável. É isso. Vamos que vamos. Muito obrigada, gente. Muito linda vocês. Massa. Viva Paulo Freire. Uh. Valeu, obrigada aí a vocês. Valeu, galera. <laughs> é isso.